Ao decisão. Fala aí, galera. Eu vou competir contra o Dotman. Sabe? O Dotman. Aquele cara que fica ficou bravo. Isso, ficou bravo. Pera aí. Oh, ficou bem legal. Bora. Bora, mano, porque senão assim ela canta. Ganhei do Batman. Opa, suspensão. Nível 1. Dá pra trocar de carro, não? Nossa, tem um Mitsubishi Eclipse. Mitsubishi Eclipse. Toyota Celica. Nossa. Talvez uma customização, cara, pô. Uma performance. Ah,
Ele zoa tudo, né? Tá bom. É isso que eu quero. Tipo, dá ligado, né? Pô. Próxima corrida. Contra o Ewan. Vambora. Opa, melhorei meu carro e ficou bom, hein? Nossa, meu carro melhorou demais, cara. Olha como é que ele tá. Ele tá melhorando que nem um caramba. Mano, ele tá muito rápido. Isso é raro. Ele vai capotar.